Um abraço para você que curte o FIFA. Tempo bom aqui na linda e próspera Barcelona. Só para variar, quem tá aqui com vocês hoje sou eu, Thiago Leifert. Tenho aqui ao meu lado Caio Ribeiro. Hoje tem Barcelona contra Paris Saint-Germain. E já que é amistoso, que todo mundo jogue para frente, que os treinadores soltem o time para fazer observações. A gente quer ver é gol. O grande rival do Paris Saint-Germain certamente é o Olympique de Marseille, né, Caio? É sim, Thiagão. É uma rivalidade meio recente, porque o Marseille tem mais de 100 anos de histórias, mas o Paris Saint-Germain só tem uns 40 e poucos. E apesar de recente, a rivalidade deles acabou se tornando uma das maiores do futebol mundial. Bloqueio da marcação. Luis Suárez. Tentou achar o Griezmann aberto por ali. Suárez. Dá para passar pro companheiro. Alba. Arthur. Bola chega no Busquets. De Jong. De Jong. Tá aí o desempate, vai marcar. E ele guardou. Gol! Passa à frente. Tá em vantagem, mas não tem nada decidido. Tem que tentar ampliar esse resultado. Caio Ribeiro, que lindo voleio ele acertou. Golaço, daqueles para ficar vendo a semana inteira. E agora vai vencendo o jogo Barcelona. Se liga no Di Maria, lá vem ele. Thomas Meunier. Marquinho. Chance perigosa pro Mbappé. E tá lá dentro! Gol! Faltou concentração. Acho que ficaram comemorando o gol e se esqueceram que do outro lado também tem um bom time. E tá aí o replay do lance do gol. Vamos ver. E não é a primeira vez que esse tipo de jogada pela esquerda funciona, Caio Ribeiro. Longe disso. Ele já cansou de dar assistências e cruzamentos assim. Uma finalização precisa que me lembrou muito você, Caio Ribeiro. Você é meu amigo, Thiagão. A gente tem que enaltecer o coletivo. A construção da jogada que foi muito bem feita desde o início. Verratti. Cuéllar. O time vai trocando passes, aguardando o espaço aparecer. Dá pra cruzar. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Muita pressão, atrapalhou ali o domínio da bola, se perdeu. Neymar. O time vai trabalhando no campo de ataque. Vamos ver a jogada. Sérgio Busquets. Sérgio Busquets. Lá vai Messi com liberdade pelo lado do campo. Ele está pensando, estudando a melhor jogada. De Jong. E tá aí um daqueles impedimentos que a gente vai ficar discutindo até a semana que vem. Parece que ele estava impedido mesmo, mas foi uma questão de centímetros, foi uma boa jogada. Ángel Di Maria. Se liga no Di Maria, lá vem ele. E o goleiro vai lá e interrompe o ataque, a bola é dele. Barcelona vai encarar um jogo igual hoje, equilibrado, né, Caio? É duro de acreditar, mas é isso mesmo, Thiago. Um jogo muito igual. Cruzamento pro tumulto na área.
Cruzamento mal feito, ninguém chega nela. Cuellar acompanhou bem a jogada e fez o corte. E aí outro time recupera a posse de bola. Mbappé. Neymar. Mbappé pegou só a bola, segue o jogo. Arthur. Falta feia. Carrinho para vermelho. Tem que expulsar. Olha a falta dura. Cartão vermelho. É, Nesse ele cavou a expulsão. Era um lance sem perigo algum. Sergi Roberto. Que bola enfiada. Olha o desempate, é só fazer. Grande roubada de bola. A zaga se recupera no último instante. PSG tem bastante espaço para jogar pelo lado do campo. Neymar. Marcação inteligente do Barcelona, a bola é deles. Sergi Roberto. Sérgio Busquets. De Jong. E lá vem Barcelona. E só para queimar a língua do narrador, eles perderam a bola. Verratti. Mbappé no travessão e pegou o goleiro. Que ponte bonita para sair na foto. Isso passa confiança para a zaga e mostra para outro time que não é qualquer bola que vai entrar, não. Ficou na zaga. E eles vão bater escanteio até o gol sair, é isso? Cobrança de escanteio do Neymar. E o ataque acabou nem levando perigo. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Mbappé. De Jong. Messi. Griezmann. Luis Suárez. A marcação pressionou bem ali no meio. A bola está com eles de novo. Vai pintar ataque perigoso. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. O quarto árbitro indica 2 minutos de acréscimo. Que interceptação. Ótima leitura de jogo. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. O primeiro tempo termina. Um gol para cada lado. Fez um bom jogo até agora esse daí, né, Caio? Ele tá jogando bem, Thiagão. Aparecendo pro jogo. Meteu o gol de empate e mandou outra na trave. Pode ajudar muito o time no segundo tempo. Segundo tempo em andamento, mexe na bola o PSG. Olha aí a virada de jogo. Di Maria. Verratti.
Thiago Silva. Vem chuveirinho na área. Tá bonita a evolução deles ali. Vão passando a bola com tranquilidade. Arthur. De Jong. Sérgio Busquets. Griezmann com ela. De Jong. Piqué. Verratti. De Jong. Griezmann. Aí é lateral a favor do PSG. Bernard. Verratti. Neymar. Verratti. Chance para desempatar o jogo. E ficou no quase, a bola não entra. Vão ter que pintar a trave de novo, tirou tinta. A bola não entrou, mas valeu a tentativa. Uma batida colocada que saiu por muito pouco. Verratti. Mbappé. Tá buscando opções por ali. Mbappé. Messi. Suárez. Sérgio Busquets. Luis Suárez. Messi. Passe a passe, a jogada vai saindo. Busquets. Sérgio Roberto. Arthur. Passe bem interceptado. E ele jogou a bola para o Mato. Neymar. Verratti. Thomas Meunier. Angel Di Maria. Angel Di Maria. Chance imperdível para o Di Maria. Mais um passe certo para ele. Está pegando fogo. Mais uma exibição de tic-tac do Barcelona, rodando bem a bola. Luis Suárez! Ótima chance para ficar na frente. Keylor Navas, tranquilamente. Neymar. Olha o que ele está aprontando. Mbappé. E a bola bate por último no jogador de defesa, escanteio. Di Maria na cobrança de escanteio. Afastou mal, a bola tá viva. Estão apertando ele. Sérgio Roberto. Messi. Arthur. Se ninguém chegar, eu falo pra você, desde 2013, ele vai avançando. Vem uma arrancada que pode ser perigosa. Defende Navas, a bola tá em jogo. Fica com o goleiro a bola. Depois daquela defesa, agora foi até fácil. Tava muito ligado nas duas vezes, Thiago. Aliás, goleiro tem que estar sempre ligado. É só cruzar. Afastou e a defesa pode respirar. Verratti, Neymar, segura o moleque, lá vem Neymar, a defesa apareceu bem. Messi. E a torcida se anima com a retomada da posse de bola. O Barça está empatando, mas ainda vai buscar a vitória. Ah, o time se atrapalhou, perdeu a bola, a saída no contra-ataque era boa. Belíssimo jogo, Caio. A bola não sai do ataque. Tá bonito de ver. Gostoso. Proposta ofensiva das duas partes. Um futebol bem jogado. Como a gente gosta. Falta pouco tempo. Mas ninguém se arrisca a dizer que esse é o placar final.
Vem chuveirinho na área. Weyer. Neymar. A bola sobrou limpa para o goleiro. Sérgio Busquets. Lenglet. 40 minutos jogados, faltam 5. Sérgio Busquets. Suárez. De Jong. Explode na zaga. Neymar. Mbappé. Di Maria. Olha o Neymar. O jogo terá 2 minutos de acréscimo. Olha o desempate, é só fazer. Segura o goleiro. Já estamos no minuto final do tempo regulamentar. Soa o apito final, a partida termina empatada. Parece que o time já entra em campo para empatar, Caio. Falta vontade. Está faltando ambição. E pelo que fez em campo, não mereceu a vitória mesmo, Thiago.